Ah, porra! A vítima desse acidente impressionante foi identificada como Ulisses Júnior. Ele teve a morte confirmada no local. O caso aconteceu neste domingo 20, na MG-217, em Poté, no Vale do Mucuri, em Minas Gerais. As imagens mostram que um veículo invadiu a contramão para fazer uma conversão. A moto foi lançada a 200 metros do local da colisão e foi parar em um pasto às margens da rodovia. A parte de trás do carro ficou completamente destruída e a moto ficou irreconhecível. Duas pessoas estavam no interior do veículo. Um homem recebeu atendimento médico na cidade e uma mulher foi conduzida pelo SAMU para um hospital em Teófilo Otoni.